Yeah! Let's do it! Vamos fazer isto! Oh boy! Isto é um bocado louco, mas é, enfim. This is a little bit nuts. Let's go! Vamos fazer isto. Gosto de perigo. I like danger. Danger. Sunday. Não. Sorry. Saturday. December 5. 2015. Sábado 5 de dezembro de 2015. That's enough. Jesus. Teste 1. Com a câmera apoiada junto ao guiador da bicicleta. Thank you.
ninguém. Ora boas, aqui no meu local de descanso, acho que é o único, é fim de tarde, acho que só o sol a pôr, tarde está a acabar, mostrar-vos aqui algo interessante e se calhar até mesmo inédito. Agora é só um instantinho. Está? Já. Sabem o que é isto? Pó talco. Rapaz. Anticheiro. Uso isto todos os dias. Duas vezes por dia. Quando eu ando muito tempo de pé. Uma coisa que é muito boa para os pés e para o calçado. Viram? Isto não é sujidade não. É pó talco. Para que eles não transpirem muito e não cheirem muito mal. E esta? Esta vocês não sabiam. Esta vocês não sabiam, pô, não. Ainda um bocado espiteado o vento. Andei a fazer rarizadas. Pois é. Cá estamos nós. Eu e a câmara. E esta, hein? Bem. Vou fazer mais um vídeo ou dois. Talvez eu estou um bocado cansado. E depois ainda virei para casa. Para aqui pôr o meu pezinho dentro do ténis dos chineses. Aqui estou um bocadinho para o gastos, pouco. É tudo. Até ali a minha ginga. Tchau, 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 tchau. Olá.
Olha, só para vos dizer aqui uma coisa, uma novidade. Encontrei para ali um caminho, terra batida, que aquilo é um espetáculo. Que vai desde um caminho municipal a outro caminho municipal. Ou estrada municipal, nem interessa, pronto. Entre dois percursos municipais. E que vai estar a chão das eiras. Muito bom para fazer trilhos. Espetáculo. Espero que tenham gostado. E aqui vou eu ao caminho do Freixo. Outra vez. Aquele caminho lá da estrada que vai até aos Calvinos, diga, essa estrada é esta aqui que vai até aos Chãos. É tudo.